Eu tenho uma receita de papo de que faz o sucesso para a gente tão famoso que virou a praça do quadro dos apoiados. Bom, lá está colocado muito para anotar os ingredientes e também o preparo. O preparo de fato é bastante popular. Para que faz uma hora de sucesso com a mesa dos brasileiros. Para que ele vai fazer uma certa relação para as cortes e suculentes do papo. Thank you.